E aí, como é que vocês estão? Espero que bem. Dia 2 de novembro, 2 do 11 do ano de 2022, nós estamos no dia de finados, né? O meu respeito, a minha solidariedade às famílias que hoje estão, né, lembrando a memória dos seus entes queridos, tá? Um abraço apertado, forte, para todos aqui que fazem parte do canal Professor Alexandre Lima. E o assunto de hoje aqui, em nosso vídeo, nesse dia de finados, é uma situação que um amigo conterrâneo aí do estado de Pernambuco, Recife, seu nome Diogo, entrou em contato conosco aqui na nossa assessoria de trânsito. Então, eu aluguei um veículo de uma locadora, tá? E eu viajei para uma cidade bem distante. Eu peguei esse carro ontem e eu cheguei na cidade hoje, né? E eu tive a curiosidade de consultar o carro agora quando cheguei aqui na cidade. E eu vi que o carro tem 5 multas, né? E todas por excesso de velocidade de outras pessoas que locaram ele. Só que o carro é da locadora, né? E obviamente ele está no nome do proprietário da locadora. Só que minha habilitação, ela é provisória. Eu gostaria de saber que se em algum momento eu for parado, alguma coisa, isso pode dar alguma bronca para mim, para minha CNH, já que ela é provisória. E comentou o seguinte: ele alugou um veículo em uma locadora, veículo esse, tá, de pessoa jurídica, locadora mesmo. E o nosso amigo percebeu que esse veículo estava munido de infrações de trânsito por excesso de velocidade. Infrações essa tipificada no artigo 218 do capítulo 15. Que nós temos os três incisos, que são inciso primeiro, tá, que é até a mais de 20%. Temos o inciso segundo, que caracteriza entre 20% até 50%. E temos o inciso terceiro, que é a mais de 50% acima do limite de velocidade daquela via. Ao perceber que esse veículo estava com essas infrações, o nosso amigo Diogo muito ficou preocupado, porque ele está ainda no prazo de habilitação provisória. E a dúvida dele... Aí eu fiquei meio com medo, porque já é... Tá faltando 4 meses para eu poder pegar a definitiva, né? Porque eu tô na provisória. Só que esse veículo, ele tem essas multas, né? De outras pessoas passadas que locaram o carro, né? Então, eu tenho medo de... A minha dúvida era que se eu separar numa blitz, por exemplo, for consultado e ver que o carro tá com multa, isso poderia gerar algum prejuízo para minha habilitação, já que ela é provisória. Como ele chegou a comentar para nós aí, que é o seguinte, né? Vocês puderam ver. Ele pensou que se o agente de trânsito o abordasse, parasse e conseguisse identificar que aquele veículo estava com essas infrações, pelo fato dele estar com habilitação provisória, ele iria perder e o agente de trânsito iria levar a habilitação dele. Em primeiro lugar, devemos entender que a infração por excesso de velocidade é uma infração presumida. Não há abordagem nem a retenção do veículo. O órgão responsável por aquela infração faz a presunção. E a presunção automaticamente vai imputar a responsabilidade à locadora de veículos. Por quê? Porque simplesmente a locadora de veículos é responsável por essas infrações e não o Diogo. E mesmo assim, se essas infrações tivessem sido cometidas por ele e o veículo não tivesse em seu nome, vamos inverter a situação, nada aconteceria com a CNH dele. Por quê?
É como eu falei para vocês, a infração de velocidade não tem a parada do veículo, não tem. E vale lembrar, eu quero colocar uma colocação aqui para vocês. Se caso venha acontecer alguma coisa, que eu afirmo a vocês que não vai acontecer com o nosso amigo Diogo, essa locadora de veículos, ela deverá se responsabilizar, como tipifica-se o artigo 14 do Código de Defesa do Consumidor, ou seja, independente da existência de culpa, o fornecedor de serviços e produtos é solidário para reparar os danos causados por defeitos relativos à prestação de serviço, bem como as suas informações insuficientes sobre a sua fluidez e risco. Está no artigo 14 do Código de Defesa do Consumidor. Mas eu acho que nosso amigo Diogo ficou tranquilo, consegui sanar aí a dúvida dele. Estou aqui na loja aqui do meu amigo Valmir. Você que está precisando qualquer utensílio, parte de alimentação, saúde do seu pet, você que ama, trata com carinho o seu animal, vem aqui na Aquebela aqui do meu amigo Valmir, aqui ó, em Candeias, bem próximo à Fama Móveis. Eu recomendo, já sou cliente dele, ó, de longa data, desde a última loja lá, e eu digo para vocês, não existe loja melhor em Candeias. Queria agora aqui a presença do meu amigo Mix, mas ele está aí na correria, nas entregas, mas estou deixando já um salve aí, Mix, para todos os funcionários aqui do meu amigo Valmir, tá? Todo o seu quadro funcional aqui, a loja está de parabéns, eu indico para vocês 100%, vocês terão um atendimento maravilhoso, produtos de qualidade, tudo aqui dentro da conformidade, e eu recomendo para vocês, você que tem seu pet, pode se dirigir aqui à Aquebelle, valeu? Forte abraço, meu amigo Valmir, tamo junto, forte abraço. Eu acabei de falar, só faltou meu amigo Mix aqui. Olha aí. E aí? Beleza? Fazendo um conteúdo aí e divulgando aqui a loja do meu amigo. Saindo aí de um atendimento muito confortável aqui na Aquebelle, do meu amigo Valmir. Começa o show de bola, viu? Recomendo de verdade para vocês em comprar a ração aqui dos meus filhotes, dos meus bebês. Cidade. E aí, meu irmão? Beleza? De boa? Cidade meio aqui parada. Cidade meio aqui parada devido ao feriado. A Praça Dr. Galberto Dantas Fontes. A Rua 2 de Fevereiro aqui. Tô indo até uma parte aqui que tem na chamada Nova Brasília, que tem uma visão de lá que mostra a parte do cemitério aqui do município Candeias. Então, eu quero estar registrando esse momento, né, em homenagem a esse dia de finados. E é mais um dia aqui de motovlog aqui no canal. Fazia tempo, né, que eu não saía para gravar assim em moto e tal. Eu gosto de às vezes dar uma volta, né, refletir, pensar na vida, né, que é muito bom estar em contato assim com a paisagem, né, com a natureza, e também botar um pouco da motozinha aí para andar, né? A moto quase não sai, quase um ano de uso e 3 mil quilômetros apenas percorrido com essa moto.
Também porque eu priorizo, eu gosto muito de caminhar, de correr. Não sou muito fã de estar assim em transporte não, automotor, apesar de gostar, claro. Mas é porque eu gosto de andar, de caminhar. Mas para gravar o conteúdo também dá para gravar até andando, né? Tem aquele chamado pauzinho de selfie, que eu não sei nem se vende mais. Olha aqui a Nova Brasília. A rua que dá a visão para lá. E aí, meu irmão? Beleza? A rua que dá o acesso é bem ali em cima. Vou entrar por aqui. Aí tem uma visão bem de cima, né? Da parte aí do cemitério. Pronto, é aquela rua ali onde está o caminhão, à esquerda. Ó, Margot, tudo bom? Aqui, galera. Pronto, é daqui mesmo, olha lá. A visão que você tem do cemitério de Candeias. Bem lá na frente, lá, ó. Tem a igreja. Eu vou ver se eu dou uma passada lá para vocês observarem essa igreja. A gente tá vendo essa visão daqui, tá vendo? Bem lá pra frente, onde tem aquela vegetação lá, é Madre de Deus, tá? Ó, meu amigo Luiz, aquele fogo ali aceso direto. Eu vou ver se eu chego lá perto dessa igreja para vocês verem essa igreja lá de perto. Pronto. Daquele lugar de onde a gente estava, tivemos aquela visão da igreja, do cemitério, exatamente para cá. Exatamente para cá. Olha só, olha aí o pessoal reunido, né? Fazendo as homenagens aos entes queridos. Temos a igreja aqui. Cada igreja católica tem um nome, né? Igreja Católica, Senhor do Bonfim, Igreja Católica não sei o que e tal. Essa aqui eu não sei. Quem souber aí, deixa nos comentários, tá? Eu não sei, mas olha aí o pessoal prestando homenagem, tá? As flores aí. Tá vendo? Eu não sei de fato. Tá vendo, gente? Isso aqui é Bahia. Isso aqui é Candeias. É um pedacinho do Brasil. Pessoal homenageando aí, tá vendo? Dia de Finados. Aqui no município Candeias. Bahia, eu nem sei. É. Ô, irmão, é a igreja aí, a Igreja Católica, o que é o nome dela, dessa igreja? Nossa Senhora. Nossa Senhora, né? Ah, obrigado. Santuário. Santuário, né? Obrigado. Ó, a Igreja Católica é Nossa Senhora, o Santuário, tá vendo, gente? Pessoal prestando homenagem, é isso aí, gente. Então é isso aí, pessoal. Hoje foi o vídeo de hoje aí no canal. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de avaliar, se possível comentar. Se não é inscrito, ó, clica no link aí embaixo. Compartilha, deixa seu like. Estamos aí rumo aos 5 mil inscritos. Muito obrigado ao crescimento do nosso canal. Lembrando,
Somos uma assessoria de trânsito inteiramente gratuita para vocês de todo o Brasil. Nos vemos no próximo vídeo. Fiquem com Deus. Falou e até. Até mais. Uma nova história Deus tem pra mim. Em um novo tempo Deus tem pra mim. Tudo aquilo que pedido for, ouvirei de tua boca e abençoarei. Sai de tua tenda, ó filho meu, te mostrarei a areia do mar. Será que podes contar?